Olá galera do canal Android para cegos, chegou acessibilidade alcançando todos vocês. Não esquece de se inscrever no nosso canal, compartilhar nas suas redes sociais, deixar o seu like. E agora pegue seus smartphones e vamos para mais um vídeo. Olá galera do canal Android para cegos, é isso aí, estou aqui mais uma vez para gravar mais um vídeo. E esse tutorial vai ser interessante. Já imaginou o seu talkback com o som do VoiceOver? É isso aí, o som do iPhone. O som do VoiceOver do iPhone, não sei se vocês já viram falar. Então hoje eu vou fazer a demonstração de como você pode estar mudando o som do talkback. Vamos usar o aplicativo chamado Audex. É isso aí. Então eu estou com o aplicativo aqui na tela. Vamos fazer a instalação e a configuração. E vocês, para aprender melhor, segue o sintetizador, tá ok? Vamos lá. Intellect Audex V5. Aqui é o aplicativo. Por motivos de configuração. Vamos instalar. Buscar meu telefone. Fontes desconhecidas. Fonte desconhecida. Ok. Botão. Ok. Botão. Ok. Vamos. Aqui é o nome do aplicativo. Audex. De novo. Audex. Audex. Escutou aí? Impedir que o telefone. Agora. Instalar. Instalar. Calma aí, tá instalando. Tá instalando. Audex. Vamos lá. Instalando. Tá ouvindo aí, ó? Instalando. Vamos lá, calma. Demora um Instalando. pouquinho, porque eu tô com a versão do Android 5.1 e o Android 5.1 para fazer instalações de aplicativo. Demora um pouquinho. Mas provavelmente agora Audex. já está. Aplicativo instalar. Vamos abrir. Abrir. Olha o sonzinho dele. Esse é o som do Audex. Então, agora vamos no passo a passo. Você vai ter que desligar o sonzinho do talkback para não dar interferência com esse aplicativo. Aí vamos aqui desligar o som do talkback. Faz um gesto da esquerda, no caso de cima, da parte superior para a parte inferior, para o lado direito. Pausar. Agora vamos aqui em configurações do talkback. Aí vamos desligar o som. Som LG interruptor. Desliguei o som do talkback. Estamos de volta aqui no... Voltando aqui no Audex. Audex versão 5. Abrir as configurações de acessibilidade. Aí abrir as configurações de acessibilidade. Você vai na opção que ele já dá aqui na frente da tela. Você passando o dedo da parte superior para a parte inferior, você vai lendo e ele vai falar. Abrir configurações. Aqui ele vai me cair na tela de acessibilidade. Acesso direto. Aqui cai na tela de acessibilidade. Configuração. Modo de toque único. Ignora ou Aqui, ó. Serviços. Navegar para. Botão. Serviços. Título. Modo de toque único. Aqui, vamos. Serviços. Parágrafos. Modo padrão. Acesso Vamos direto. lá. Modo de toque. Vamos aqui no Audex. Audex. Vamos ligar o Audex. Tá desligado. Desativado. Interruptor. Desativado. Na parte superior da tela, no canto direito, você ativa ele. Tá
Dos toques. Desativado. Dos toques. Ativou. Agora você vem na parte inferior do lado direito. Vai ter o botão OK. Ativar. Botão. Aqui no caso do meu é ativar, mas em outros é OK. Que o meu é Samsung. Então ele vai estar ativando aqui o Audex. Ouve o som. Já ativou. Audex Olha o som dele, Audio ó. Access é um aplicativo que fornece feedback sonoro para os Viu? Talkback ativado. Acesso com Só pra vocês ouvirem, eu tô fazendo isso. Aqui tá um som normal, agora vamos pro que interessa, colocar o som do VoiceOver. Aqui na parte superior, do lado esquerdo, Configurações. tem configurações. Viu, ó? Do lado esquerdo, ó. Configurações. Configurações. Na parte superior do lado esquerdo, configurações. Você entra nos toques. Agora vamos aqui. Configurações de evento. Prioridade do Audex. Por favor. Feedback por vibração. Feedback por vibração ao clicar. LG. Interruptor. Isso aqui eu sempre desligo, porque gasta um pouquinho de bateria. Feedback por vibração. No caso você vai passando o dedo, além de fazer esse sonzinho, ele fica vibrando. Eu vou desligar isso aqui. Desliguei. Essa opção. Feedback por vibração e audível ao iniciar o Audex. LG. Interruptor. Agora aqui. Configurações de Então, desativar o feedback. a primeira opção, quando você entra em configurações, é que nos interessa, que é essa aqui. Configurações de eventos. Selecionar os eventos aos quais o Audex deve responder. Botão. Aqui. Aí você entra aqui. Os toques. Agora aqui, na primeira opção de novo da parte superior da tela, você vai ver ele falar esse nome aqui, ó. Evento clicar. L. Esquema de som atual. Inovex. Lista Esquema de suspensa. som atual. Inovex. Lista suspensa que eu vou tirar, tá no Esquema de Inovex. som atual. Agora você entra, aqui vai ter a opção de você colocar no som do VoiceOver. Selecionado. A Inovex. segunda opção. Na lista. Ó, o primeiro é Inovex, a segunda da esquerda para a direita. Ó. VoiceOver. VoiceOver, aqui tem Talkback. o Talkback também, se você quiser, e o Talkback clássico. Classic Talkback. Classic Talkback, tá vendo? Que é o clássico Talkback modificado. Sarid. E aqui é Sarid, que é outro sonzinho também interessante. Custom, que é para você customizar, escolher o tipo de som que você quer botar. Aqui é você que escolhe o som de cada toque na tela que você der, numa fechar a tela, na hora de desligar a tela, ligar, na hora de qualquer tipo de som. Por exemplo, eu vou clicar no WhatsApp, eu quero que ele faça esse som. Você pode modificar tudo isso aqui. Mas eu vim te mostrar esse aqui, ó. O som do VoiceOver. É isso aí, galera. Vamos ouvir. Os toques. Olha lá. Eita. Pronto. Reproduzir som de pressionamento. Pronto, já tá no som do VoiceOver. Ó. Restaurar todas as configurações. Restaurar todas as... Restaurar todas as Tá vendo como é configurações. bom? Ó. Audex Setting. Ativado. LG. Audex. Pois é, vocês estão ouvindo aí o som do VoiceOver. Serviços. Tol. Selecionar. Acesso com interruptor. Audex. Pronto. Então, esse foi mais um vídeo, galera. Eu peço que você se inscreva no meu canal, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e deixe o seu like para que nosso vídeo fique em alta no YouTube e ajude muito mais pessoas deficientes visuais a entender dos seus smartphones. Trarei muito mais vídeos interessantes. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.